O espaço público, com sua bela fonte luminosa, vira palco para evento cultural. O cenário por si só já é de encher os olhos. E nada melhor do que curtir as noites da cidade com música ao ar livre. É o projeto O Som da Fonte. O principal objetivo do Som da Fonte foi ocupar esses espaços que estão sendo construídos aqui na cidade, que a gente tem que usar e aproveitar mesmo, como essa fonte, que é massa. Tem um espaço aqui que, quando eu passei aqui, eu vi que, pô, dava para rolar alguma coisa ali. E quanto à seleção, foi priorizando os artistas da terra mesmo, que fazem o seu trabalho autoral ou também com versões. Como a gente vai fazer, eu e o Gato Negro vamos tocar na quarta, fazendo uma homenagem ao Luiz Gonzaga, vai ser bem bacana. Idealizado pelo Ponto de Cultura, Corredor da Cultura, da Secretaria de Cultura de Arapiraca, o evento cumpre o papel de fortalecer a arte local. É um momento muito oportuno e um momento assim, de muita alegria, um final de ano, né, com o Natal aí, o Ano Novo chegando, e a gente assim, dando oportunidade aos artistas da terra, pegando assim, as últimas ações do Ponto de Cultura, com essa ação assim, valorizando bastante a cultura local, os artistas, né, descobrindo novos talentos, apresentando para a sociedade um nível, uma qualidade musical muito elevada aqui na nossa cidade, que ainda a sociedade não tem esse conhecimento. Eu estou achando super interessante pelo fato de estar valorizando os artistas locais da terra, de estar proporcionando um evento diferente para a cidade, para pessoas que não conhecem, que só escutam as bandas de fora, poder escutar o que é da terra, a raiz daqui, a música popular brasileira que nós temos, o pop rock, que é de boa qualidade, como a Prio está tocando agora aí, música de ótima qualidade e que muita gente não conhece. E esse evento está proporcionando isso, proporcionando com que as pessoas que são da redondeza, aqui da fonte e tal, de Arapiraca no geral, conheçam o trabalho dos artistas locais. Estou achando massa. Parece sério, mas é só mentira. Parece sério, mas é claro que não é assim. Desse jeito eu vou viver mais comigo. Eu preciso de carinho, eu preciso encontrar um bom lugar. Vai ser I should
música se chama Sem Medo de Sonhar.